hours on this Wednesday. Enjoy! It's your last chance! O Sonata Arctic é uma banda de power metal fundada na pequena cidade de Kemi, na Finlândia, quase na divisa com a Suécia, em 1995. Começou com o nome Tricky Beans, passou para Tricky Means, mas chegou ao nome Sonata Arctic em 1999. Sonata vem de soneto, uma forma de poesia que cria uma pequena canção. Ártica por ser de um país gélido e perto do Polo Ártico, conhecido também como Polo Norte. Em sua trajetória, o Sonata Ártica já lançou 10 álbuns, fidelizando fãs em todo o planeta. Com uma sonoridade bastante melódica e com uma interpretação super emocional, ficou conhecida como uma banda que fala muito sobre amor e sentimentos. Um ápice disso é a canção Telula, que fala de um amor frustrado por uma mulher que trocou o protagonista pelo baterista de sua banda. Essas são as razões pelas quais este canal gentilmente apelidou a banda como Metal Universitário. Eu sei que parece ofensa, mas eu juro que a gente acha o Sonata legal. O último álbum de estúdio é o Talvio, de 2019, lançado alguns meses antes de uma pandemia que impediu a realização de shows, segurando uma nova visita do Sonata Ártica em terras sul-americanas por um bom tempo. No início de 2022, com as coisas voltando a acontecer, finalmente teríamos Sonata no Brasil e até realizamos aí uma entrevista com o vocalista Tony Caco com essa expectativa. Mas aí a banda foi novamente acometida pela Covid e tivemos um novo adiamento. Mas agora sim, chegamos em 2023 e no dia 15 de março estivemos novamente no Bar Opinião em Porto Alegre para testemunhar o Sonata Ártica nessa produção da Abstract Produtora. Aproveitando para mostrar que não apenas os brutos, mas os metaleiros, eles também amam. E em um show especial que comemora os 25 anos de carreira do Sonata Ártica. Thank you.
desde que iniciamos aqui a tour, tem sido uma grande honra e um grande prazer estar dividindo aqui os palcos com o Sonata Ártica. Eu, desde de garoto, desde os meus 14 anos de idade, quando comecei a escutar esse lado mais melódico do power metal, né, foi uma coisa que me inspirou muito, abriu muito portas de composição e de como criar melodias, né? O Sonata é uma grande referência para mim. E todos da banda, a equipe, estão tratando a gente de uma forma fenomenal. A gente está se dando todo mundo muito bem. E agora temos mais dois shows com ele ao lado do Sonata. E é isso aí. Tem sido uma grande jornada, muito feliz e cheia de aventuras. Yeah.
Rádio, boa noite. Eu, Eric da Raça. Estamos aqui em Porto Alegre, com Sonata Ártica. 25 anos da banda. Eu estou trabalhando com eles já faz 10 anos. Fiz vários turnês aqui na América Latina. Os caras são muita gente fina. E os shows são maravilhosos. Agora, 25 anos, é um show espetacular. E, inclusive, para hoje já tem uma música nova que eles incluíram, que vai ser hoje pela primeira vez tocada também nesse turnê. Então, vem para cá, curte o show. Ou qualquer outro show numa cidade perto de você. Tá bom? Obrigado. Muito obrigado por mais uma vez assistirem uma cobertura aqui do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. Quero desculpar aqui porque talvez, não sei se vocês notaram, mas o Mick LaPella que estava nos depoimentos, ele não capturou o som. Foi com o ambiente do celular, igual eu estou fazendo agora. Porque rolou algum problema no conector entre o microfone e o telefone. Mas eu acho que deu para ouvir tudo muito bem, né? A gente teve aí o Caio Keayan da banda Firewing, que tocou antes do Sonata. Tivemos também o Eric Derras, que é promotor de shows também, né? Que tá há anos trabalhando aí com o Sonata Ártica já também, e com outras bandas finlandesas como Nightwish, por exemplo. Então, depoimentos que agregam, não é verdade? E é isso. Acho que feitos os disclaimers aqui, eu ainda com o meu band-aid do Baby Shark, porque ruí a unha, acontece. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de mais uma cobertura aqui que a gente trouxe. Esse show do Sonata, que é muito especial, comemorando 25 anos de banda. E um show muito divertido. Tony K com um cara muito carismático, assim como os demais da banda. Enfim, eu achei bem legal. Foi meu segundo show do Sonata Ártica, o primeiro foi em 2017. Mas é a nossa primeira cobertura.
E inclusive fica o convite para você ver nossa entrevista com o Tony Caco, né? Eu vou deixar o link na descrição aí do vídeo, que foi feito uns anos atrás com o objetivo de promover essa tour no Brasil, mas que devido à pandemia foi adiado duas vezes, né? Por causa do Covid-19. E agora finalmente, depois, né? A entrevista era para promover isso, não foi possível, mas finalmente estamos entregando uma cobertura do show também. Então vai lá, né? Tome aquelas palavras de Tony Caco na sua expectativa de vir ao Brasil como se fosse para agora. E é isso, tá, gente? Peço para vocês apoiarem o nosso trabalho, como sempre, deixando o like aí no vídeo, mas principalmente se tornando membro aqui do canal, que é algo muito importante para financiar o que a gente faz, ou então deixando o Pix, a chave Pix está aí na descrição também, né? A gente precisa do apoio de vocês para continuar fazendo o que a gente faz, mantendo equipe, mantendo equipamentos, mantendo essas viagens que eu faço para cobertura de show. Esse show, por exemplo, foi em Porto Alegre, daí já tem combustível, tem pedágio, tem alimentação, tem várias coisas, várias coisas que são caras, infelizmente. E então, todo o apoio que você puder dar, nós agradecemos demais, né? Venha fazer parte dessa família que nos apoia, como esses nomes que estão passando ao lado também. Enquanto você estiver aqui, eu também estarei sempre, né, enquanto possível for, me dedicando a trabalhar em tempo integral, fazendo conteúdo para vocês. E muito mais está por vir, ok? Bom, da minha parte era isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça também de conhecer os nossos outros dois canais, o Heavy Cortes, com os principais momentos do nosso canal principal, e também o Heavy Talk Underground, para dar visibilidade para bandas que precisam, né, ter mais holofotes na nossa cena brasileira. Tá certo? Fiquem bem, sintam-se abraçados. Até a próxima e tchau!